Niquinho tá crescendo. E eu entendo isso. Eu também já fui criança um dia. E no vídeo de hoje eu acabei pegando o Niquinho assistindo um vídeo muito, muito estranho. E eu, como pai, precisei tomar essa atitude. Fala, gente, Lema hoje aqui começando mais um vídeo pra vocês. E cadê o Niquinho? Já tá tarde. Bom dia, Niquinho. O que tá fazendo? Eu tô aqui assistindo um vídeo. Vídeo de quê? Ah, você tá de sacanagem. Vem aqui, Pietra. Meu Deus. É dos piolhos. Não, Niquinho, não. É dos piolhos, pai. Mano, você tá vendo que esse moleque tá assistindo, Natália? Não, mano. Não, tá de sacanagem. Não, dá licença. Ô, oh, que palhaçada é essa, mano? Senta aí, vamos conversar. Você tá ficando mocinha, você tá vendo umas porcaria, velho. Que porcaria é essa que você tá assistindo, Nicolas? Vem aqui, Pietra. Tá me zoar louco? Pra me zoar. Gente, olha esse MR. Calma aí. Olha esse MR, gente. Vem aqui, Pietra. Pra quê? Niquinho, na moral. Na moral, você tá viajando. Levanta dessa cama. Mas eu não tô assistindo a série, eu fiz uma trollagem contigo. Trollagem comigo? Ah, tá. Você tá embaixo da coberta assistindo esse MS, mano. Não, trollagem. Trollagem? Niquinho, para com isso aí, mano. Tô. Eu te trollei, não pode mais te trollar, não? Mano, me trollou nada. Para com isso aí, velho. Eu não te trollei, mano. Ô, pai, mano, hoje eu sonhei que eu tava tirando um racha, uma Porsche e uma BMW com o Brian do Velozes Furiosos. Você sonhou que tava tirando um racha com o Brian do Velozes Furiosos? Sim, com uma Porsche e uma BMW. Caramba, que... Nossa, que triste. Você sabe que o Brian do Velozes Furiosos morreu, né? Não. Ele morreu no filme? Não. Ele morreu na vida real. Quantos filmes do Velozes Furiosos você assistiu? Dois. E que um dia você ia me perguntar isso. Eu sei que você é muito fã de Velozes Furiosos. E eu também sou. E principalmente eu sou fã do Paul Walker, que é o ator que faz o Brian. E ele morreu na vida real mesmo. Ai, não, mentira, pai. Vamos ver o vídeo disso aí. Olha aqui, ó. É sério. Ele morreu como? Esse foi o carro que ele tava dirigindo. Ó o acidente, ó. O filme de melhor franquia de carros e o cara me morre no acidente de carro. Foi muito triste. Direto eu fico vendo esses vídeos, fico mó triste, velho. Caramba, galera, o Niquinho descobriu que o Brian morreu. Ele não sabia, velho. Inclusive, ele tava jogando ontem. Niquinho, sabe por que que você... O que foi? Tá chorando, velho. Relaxa, o cara morreu já faz 10 anos. Até ele já entendeu que ele morreu. Mesmo assim, ainda é muito triste, velho. Pensa em pensar as coisas legais que ele deixou. Tá bom. Você sabia que ele morreu no meio de um filme e depois teve que pegar o irmão dele e reconstruir a cara dele em computador pra gente achar que era... Ele? Exatamente, reconstruíram o computador. Você quer ver? A última cena do filme de Velozes e Furiosos, o Brian já tinha morrido. E ele não tinha gravado essa cena. E mesmo assim não ficou igual. É, não, deu pra ir saber que era computador, mas mesmo assim, mano. Aqui ele já tinha morrido, tá vendo que ele tá de costa? E aí teve que fazer a cena assim. Aí aqui, ó, quando o Van Diesel tá indo embora da última cena, não chora. O Van Diesel olha pro lado e ele fala, achou que ia se despedir de mim, ó, aqui é computador, ó. Tá vendo o computador, ó? Nossa, velho, essa cena é muito triste, velho. Vontade de chorar muito, mano. Mano, sem zoeira, você precisa assistir esse filme, Niquinho. É muito maneiro. 10 anos fazendo filme, mano. Mano, eu posso assistir Velozes Furiosos, hein? Ó, sabe por que você sonhou? Porque você ficou jogando ontem até tarde volante, velho. É, e eu tava jogando com o Supra do Skyline do Brian. Você tava jogando com o Skyline do Brian e o Supra? Sim. Por isso que você sonhou com o Brian, mano. É, mano. Nossa, velho. Galera, comenta aí se vocês são fã do Velozes Furiosos. Eu tava jogando com a mesma pintura. Mano, eu sonhei outra coisa também, que eu tava andando de carro assim a 200 por hora e o Brian tava aqui do meu lado com outro carrão. Galera, o Niquinho, ele tá fazendo muito drift, tá ligado? Ele tem que assistir o drift em Tóquio. Olha, Niquinho, é um Supra e outro. É um Supra e um outro carro. É o R30 e alguma coisa. Não, R34 é Skyline, R33 Skyline. Esse aí é o R33. Não é não, é um Supra mesmo da Toyota, só de não, o branco, aquele ali do cara... Careca, qual?
É um, sei lá, um Opala antigão. Ele gosta daqueles carros antigos. Aí o Brian foi embora aqui, meio que foi pro céu, tá ligado? Foi isso. O filme foi esse. E é basicamente isso. Agora, arruma essa porcaria todinha aqui que eu preciso arrumar, mexer no meu computador. Ah, Nikio, qual é, mano? Vamos acordar, velho. Você tá moscando aí, descobriu que o Brian morreu depois de 10 anos. E fica aí agora. Bora! Mano, você acredita que o Nikio descobriu que o Brian do Velozes Furiosos morreu agora? Ele tá lá chorando lá. Coitado. Tadinho do Nikio. Nikio, tá bom, Nikio. Tá tudo certo, beleza? É assim mesmo. Tudo certo. Vamos assistir um filme Velozes Furiosos hoje. Galera, o Nikio ainda tá aqui, velho. Chorando, mano. Desolado. Porque o Brian morreu, velho. Niquinho, fica calmo, cara, ó, tá tudo certo, mano. De boa, fica de boa. É mó triste, né? Ó, dá um abraço, pai, dá. Tá tudo certo, mano. Não fica assim, não, tá bom? É por causa da cena. Eu sei, a cena é mó emocionante. Mano, ó, deixa eu te falar, essa cena, imagina a pessoa você já ter filmado metade do filme. E aí, depois da outra metade do filme, ter que fazer um computador, porque o cara simplesmente morreu, foi um acidente. Não devia ter acontecido, mano. Realmente foi um acidente, ele nem tava dirigindo, cara. Então, foi muito triste. Mano. Se ele tivesse dirigindo, não teria acontecido. Ah, não sei, Niquinha. Talvez... Não teria acontecido. Talvez sim, talvez não. Os dois morreram, o melhor amigo dele e ele. E o cara que morreu também era piloto. O cara era piloto profissional, mano. Olha o Niquinho vendo o Brian voltando, galera. Caraca! Olha o Niquinho vendo o Brian voltando. Se liga, Niquinho, Skyline azulzão. Aí ele pega e vai chegar, ó. Ó! Nossa! Caraca, mano! Até me arrepio, velho! Chegou, mano! Connor chegando depois. Esse aqui é o filme novo, mano. É o filme novo, velho. Mas ele morreu? Ele morreu, mas a galera tá... Faz o cara de novo, velho. Mano! Inventaram o cara de novo, velho. O cara morreu. Como assim? É. Mano, os caras fizeram um robô do cara, mano. Basicamente isso. E ele chegou no Skyline Azul, porque é o carro que ele mais curte, é o Skyline e o Supra. Beleza, gente. Esse foi o vídeo de hoje, cara. Peguei o Niquinho assistindo porcaria no celular e ainda assim... Falou que tava me trolando e agora descobriu que o Brian, o ator Paul Walker, morreu. E ele morreu em 2013, que ele descobriu hoje e tá aqui tristão. Mas tá tudo bem, porque ficou a lenda do Brian. E comenta aí se você é fã do Velozes Furiosos e se você é fã, quem você gosta mais, do Toretto ou do Brian, beleza? Muito obrigado por assistir esse vídeo, até o próximo vídeo.